Vamos falar agora sobre um terrível ataque de criminosos contra uma agência da Caixa Econômica Federal na madrugada dessa quinta-feira em Itajubá, no sul de Minas. Armados com munição pesada, armamentos de guerra, os criminosos feriram um civil e pelo menos outros 4 policiais militares. Uma noite de terror aconteceu em Itajubá. Bandidos invadiram a cidade para atacar e roubar a Caixa Econômica Federal. Moradores foram feitos reféns. Escopeta. De acordo com a PM, 5 pessoas ficaram feridas, sendo 2 moradores que estavam passando no momento. Uma das vítimas é um jovem estudante da Unifei, que foi atingido na perna. 3 policiais também tiveram ferimentos. A polícia informou que um dos militares precisou de cirurgia. Ele foi atingido no braço e passa bem. Na ação dos bandidos, um casal foi feito refém. Os criminosos também roubaram o carro de uma motorista de aplicativo. E na sequência, eles colocaram fogo nos veículos. Olha aqui o que os caras estão garantindo. Olha aqui. O chão tá cheio, mano. Olha aqui. Tudo uma munição grande, munição pequena. Olha aqui. Eles acabaram de sair daqui, ó. A caixa econômica tudo estourada lá. Bem, e nesse terrível ataque, os criminosos utilizaram, inclusive, carros blindados. Um dos carros utilizados na ação dos bandidos em Itajubá foi deixado estacionado em frente à Caixa Econômica Federal, no centro da cidade. O veículo é blindado e dentro dele havia um galão de gasolina. O que chama a atenção é que os criminosos também fizeram um buraco na lateral do vidro para posicionarem o armamento. O veículo passou por perícia. E olha, depois de tocar o terror na cidade, os bandidos fugiram. Alguns chegaram a ser presos. De acordo com a polícia, pelo menos 12 pessoas participaram do ataque em Itajubá. Na fuga, os criminosos se dividiram em 2 frentes. Uma parte seguiu sentido Pouso Alegre e a outra parte foi para São Lourenço. Pelo menos 4 suspeitos foram presos. Entre eles, uma pessoa que estaria fazendo a escolta dos criminosos. A operação conta com apoio de militares de outras regiões de Minas Gerais, além da Polícia Federal e também da Polícia Militar de São Paulo. Já no início da tarde de hoje, a porta-voz da Polícia Militar de Minas Gerais concedeu entrevista e atualizou as últimas informações sobre esse ataque na cidade de Itajubá. É a permanência do cerco e bloqueio aqui na região, então não só em Itajubá, mas toda a região sendo cercada, principalmente as vias rurais, as estradas vicinais, tanto em Brasópolis como também em Santa Rita do Sapucaí, o estado de São Paulo apoiando também esse cerco para evitar essa passagem para outro estado. Então nós temos toda uma tropa escalada na região, além de tropas de Belo Horizonte que vieram, tanto para a parte dos explosivos, que estão ainda na agência bancária, quanto também para a parte do cerco, né, porque são especialistas nesse tipo de busca, né, de captura. Uhum. Nós temos 4 policiais militares que foram feridos e 1 civil. Entendi. Major, neste momento, a força policial, né, o senhor me disse que está em toda a região, mas nós sabemos que a cidade de Brasópolis parece que está com um efetivo maior, inclusive, até porque por questão de que 4 veículos foram encontrados, né? Isso, nós já tivemos 4 veículos que foram abandonados e já confirmados, né, que participaram aí do delito, uhum. Mas tivemos agora uma denúncia há poucos minutos de outros 3 veículos abandonados em Cachoeira de Minas, também numa estrada vicinal, uhum. Com munições, inclusive de fuzil, dentro desses veículos. Recebemos a denúncia da população, a guarnição está nesse momento se deslocando para lá para confirmar. Então, uhum. Essas informações estão sendo o tempo todo atualizadas. Já sabemos dessas participações, 1 veículo localizado na estrada vicinal próxima à Extrema,
também com marcas de sangue, o que denota que provavelmente alguns dos autores, nesses confrontos que aconteceram ao longo da noite, também possa ter sido baleado. Entendi. A polícia, então, acredita que parte da quadrilha, né, esteja, então, em uma mata na cidade de Brasópolis, até por questão dos veículos, né, que foram encontrados próximos, né? Exatamente. A percepção e algumas denúncias também que têm chegado é de que eles estão circulando na zona rural em Brasópolis, nessas estradas vicinais, próximo também a Santa Rita do Sapucaí. Então está nesse meio ali, nós já estamos com esse cerco montado, aeronave apoiando, drones, toda uma força da Polícia Militar empregada para que a gente tenha novas prisões para além da que já aconteceu durante a noite. Ah, entendi. Para finalizar então, nós tivemos agora de manhã a perícia da Polícia Federal, né, na agência bancária. E por questão, né, parece que agora tem mais duas bombas, aliás, tem quatro bombas, duas em cima e duas na parte de baixo da Caixa Econômica. E agora o pessoal, né, do GAT, né, está deslocando para o local para fazer desarmar a bomba, não é isso? Isso, temos militares do esquadrão antibomba do bloco que vieram para a cidade justamente para fazer o recolhimento desse material e a detonação em local seguro desses explosivos. Então essa participação também, né, da parte especializada, uhum, vem para apoiar a cidade nesse aspecto que depende, uhum, de um conhecimento muito técnico. Então, tranquilamente. Agora então, os trabalhos, logicamente, da polícia continuam, né? Durante o dia, e novas informações, né, vocês estarão repassando para nós, né? Com certeza, a gente continua esse cerco e bloqueio, não há previsão para encerramento dessas buscas policiais e militares, e além disso, assim que essas informações, assim que novas prisões forem acontecendo, nós vamos repassando e atualizando toda a população, até mesmo para tranquilizá-los de que a Polícia Militar continua, como a gente comentou aqui, não é um crime comum na região, estamos há 8 meses sem esse tipo de delito em Minas. Então, é realmente algo incomum e a gente quer dar resposta à altura para a população.